Olá pessoal do YouTube, Eliseu da R Portas e Acessórios. Hoje eu estou aqui com o Fit Uno, esse modelo novo, que está a fechadura dele. O problema dessa trava elétrica da porta do motorista, quando destravava o carro, ela fazia um barulho muito grande, ela trava. O problema é esse que eu acabei de arrumar agora. Para vocês abrir ela é só tirar esses parafusos, esse e esse, ok? Você já abre esse aqui, é só para segurar esse bracinho, não precisa tirar. Então vai abrir aqui. Você vai ter acesso às engrenagens que estão aqui dentro. Nesse caso aqui, tinha duas engrenagens quebradas. Essa aqui, ok? Aqui, ó, faltando o dente. E essa branca aqui também, faltando o dente aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Olha lá. Você pode ver que tá sem dente aqui nesse meio aqui. Então por isso ela pulava. Ela pulava por cima dessas falhas, fazia aquele barulho. No caso é difícil vocês conseguirem essas peças novas. Mas se você vai num lugar onde tem bastante peças descartáveis desse aqui, geralmente queima o motor, aí fica a peça inteira com o motor queimado. Você tira só as engrenagens, troca, fica perfeito, beleza? A gente sempre faz isso aqui, acabei de fazer nessa, já fiz o teste, 100%. Então se você está tendo esse problema aí na porta, principalmente do Uno, pode acontecer no Palio, no Siena, na Estrada, mas o Uno é o principal. Por que é o principal? Porque o sistema de molejo dele aqui, sistema de engrenagem, do Uno não possui molejo, do Siena, do Strada, os demais possui. Por isso, ela acaba forçando muito essas peças aqui, por não ter uma mola para poder segurar a pressão. E é onde que ela acaba quebrando os dentes. Então, se tiver aí esse problema de barulho dentro da trava, você pode abrir, com certeza vai ser essas engrenagens que estão roçadas. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para nos ajudar e compartilhe o vídeo, nos ajude aí a bater a meta de 15 mil inscritos.